Ô Zé, o rio encheu, Zé. Zé da Lama. Olha a cheia, olha a cheia. Mostra aí qual é a cheia do rio. Não choveu e encheu d'água. Aqui é a terra de São Saruê, não chove e o rio enche. Olha, tá fundo aí. Ele tá cobrindo aí. É coisa Mostra natureza. aí mais pingadona nas costas. Bora. Choveu. Ô Zé, o rio tá cheio, Zé, o rio encheu. E amostra aí na beira do rio que não choveu. Tá tudo seco aqui, ô Zé. Olha pra cá. Daqui não choveu não, a chuva veio de cima, choveu nas cabeceiras. Tá, deu uma cheinha até boa, viu? Agora peixe aqui é mata, matando de pau. Ele tá tomando água ontem quando eu passei mais é magro. Foi? Ontem tava já ontem. Já tem um pouquinho de água. Quando veio aqui para remar, foi? Mostra o João, vai. Ontem tá. É água, João gente, Gabrielzinho. é água, é água. Papa capinzinho pequeno. E o solo tá assim seco, ó. O solo seco porque não choveu aqui não. Aqui é igual o sertão. Chove num canto e... É, e a água desce no rio. É. Rio Mamanguape, isso aqui é? E Mostra o aí, mostra Mamanguape, a que sequidão coisa aqui, mais ó. linda, gente. Coisa mais linda, o rio pegando água aqui, ó. Mostra aqui agora, aqui como é que tá a terra aqui de volta. Rapaz, foi muito na cadeia agora. Ela fica limpinha, fica correndo água normal, limpinha. Que cheia mais linda aqui, ó. Tô tudo vermelha. cheia, Mostra cheia. aqui o chão agora, como é que tá possível. E aqui tá seco. Não sei por quê. E aqui tá seco, não tem uma gota de... Tudo seco, não choveu aqui não. Ô João da Lama, tu não quer passar no... O João da Lama não quer passar no vídeo, não. Vai pro YouTube, João. Vem, João da Lama. Vai pro YouTube, não quer não? YouTube?